Parlamento Nasional ho governo ha ho halau seminario panorama orsamental batinang rihung rua ronu resing rua. Kada tinang Parlamento Nasional li husi komisaun C nebe trata asunto finansa publika ho apoio husi Unia Europeia organiza seminario panorama orsamental ho governo no parceiro desenvolvimento Sira discute a mutuk ho diteto orsamento refere antes discute no aprova ia Parlamento Nasional. E a abertura, Presidente do Parlamento Nacional, Aniceto Guterres López Hateten, atu garante sustentabilidade fundo petrolífero, Bahia Futuro, instituição Estado, tem que halos estão nebe dia, ba orçamento geral Estado. Estado toma, caso a situação nebe, la fácil, la tu resolve. Mas nebe, la hoje impossível, la tu muda. Depende, ba itu, tu ne vontade moral, no política, e então eu tenho compromisso na dedicação no egoísmo setorial, promove a cooperação institucional, adocamos a distorção para o bom funcionamento do sistema financeiro no desempenho. Utilização do orçamento do Estado Unido, lei de cabimento orçamental, o pagamento ilegal no indivíduo, implica responsabilidade política, financeira, civil, disciplinar no criminal. Sublinha na FATIN importância da integridade, profissionalismo, no liderança, servidor Estado Sira, no dar fator determinante da boa gestão, no boa governação e execução orçamento geral do Estado. Ministro Finanças Rui Gomes Hateten, crescimento econômico ne Tumacás e Retinangrua Icos implica Rússi instabilidade política no pandemia COVID-19 nebe invade mundo tomak. Mas que nune governante ne garante e atinang rihung rua ronu resing rua crescimento econômico ne se belesai mas que se dá recuperado total. Halo desenvolvimento. Nação sira barakmos, halo desenvolvimento durante tinang barakmos sira enfrenta deficiências oioin. Portanto, pandemia ida ne mai nia expõe em liutan deficiências sira nebe ita iha. Fragilidade ser na beita aí. Também é mesmo que ita resista a crescimento duplo dígito, por exemplo, em 2007, 2008, 2009, ita reca tá caráter que a natureza crescimento na raça parece que aspecto inclusividade na ladum. Portanto, ita nem que ita a tu inverte fila fali para tu Fok bit makas liutan ba emasira agentes ekonomik sira makhalau ekonomi aktivitas ekonomi esne. Orsamento geral estado batinang rihung rua ronoro resing rua, governo propoing ho montante bilhão ida ponto nen, composto husi kategoria salario no vencimento, tokong atus rua ronoro resing tolu, bem serviço tokong atus atresing, transferências públicas tokong atus lima resing, capital menor tokon runulu resing hatresing, no capital desenvolvimento tokon atus hatresing. Fátima Pereira, Elio Gaio, GMN.